AUE nos sigue que conteo de cero caso positivo, danke na contribución, cooperación de tour no ciudadano de nosso país. Nos tem sim que tu vai 227 pessoas em quarentena, de maneira nos pedir na mais de uma ocasião, por favor, a tenebo na regla de quarentena, está hobby importante para junto nos evitar que o vírus está volve plama. AUE nos por vista também que tem duas decisões que agora tomar de outro setor que agora abrir. Essa aqui trata casino e deporte. Começar na deporte, isso é o mais importante. Entrante, já sabe, o 27 de junho, está tour e deporte, não que nós estávamos a conhecer, está o guardo permitir a trobe. E categoria, não que nós estávamos a guardo permitir, na última, está deporte de contato, isso aqui vai vir possível, entrante, já sabe, o e também competência não, de deporte, qual também vai vir possível, entrante, já sabe, o dia 27 de junho. Pois é certo, algo hobby importante, aspecto de deporte. Para o que trata casino, casino não também, por começar a abrir back, entrante já sabe, o dia 27 de junho, é certo, para nos preparar também para a reapertura de nossa fronteira, mas me quero recordar, sim, que o horário de cierre de Jesus Norte que é aplicável, isso também está aplicável para demais estabelecimentos, e está aplicável para casino não também. E mi quero fare un'appellazione nel nostro locale, nel nostro abri casino, perché non stiamo abri settore qui, stiamo preparati per il nostro turismo, con noi che abbiamo abri back entrante altro si mancava, però per favore, mirando con la placa da hobby scarce, mirando con la hobby famiglia, dipende di subsidio, di salario, dipende di fase, dipende di pensione, la che non abbiamo fatto e mi è stato uso con antes di casino, non cammina con la nostra gasta e sen e non. O governo luta mais estricto também de controle de pessoa no local que está dentro do casino e lo limita e visita aqui também com controle mais estricto. Bisando isso aqui, me quero enfatizar que está de nós, mas junto, não sigue, trata, na evitar que vira salando a cabeça back e que está plama.